Ambess is a general of Clamadarda, a Noxian family of incredible renown, power, and influence. As a great warrior tactician, she's ruthless, fearless, and is capable of anything to protect her family, no matter the cost. Those of you who watched Arcane already know her story and how strong she is. I'm Island, and welcome to the Champion Spotlight of Ambessa, the Matriarch of War. If you speak any other language, please turn on the subtitles from now on, because even though this is not the spotlight for Mordekaiser, it's time for Brazilian Portuguese. A Ambessa é uma top laner que brilha no começo e meio de jogo, especialmente em X1s. Se você curte pular pra todo canto, spamar habilidades e destruir toda e qualquer felicidade dos top laners inimigos, frisando a wave até eles chorarem pro caçador gankar, só pra você acabar ganhando um double kill grátis, a Ambessa pode ser a sua campeã. A passiva da Ambessa é o Passo do Cão Dragão. Se usar um comando de ataque ou movimento enquanto a Ambessa conjura uma habilidade, ela avança logo depois. Isso gera uma carga por alguns segundos, com o máximo de 3 cargas. As cargas melhoram o ataque básico, que ganha mais alcance e restaura energia ao contato. Essa é com certeza a parte mais importante do kit dela. Lembra bastante uma Kalista, só que em relação às habilidades em vez do auto-ataque, pois após toda habilidade você vai ter a opção de realizar um dash. O Q dela alterna entre dois modos. Golpe ardiloso ataque em arco, causando dano adicional no limite do alcance. Depois, ela prepara Pancada Cortante, que ataca em linha reta e causa mais dano ao primeiro inimigo atingido. Com o W, Repúdio, Ambessa se protege com um escudo e bate no chão. Se bloquear ataques de torres ou campeões enquanto se protege, ela causa dano adicional. Já com o E, Lancinar, ela ataca com as correntes em círculo, causando dano e lentidão. Se usar o Passo do Cão Dragão, o E ataca novamente no final de seu dash. Por fim, a ult da Ambessa é a Execução Pública. Como efeito passivo, ela ganha penetração de armadura e vampirismo universal. Ao usar a ult, ela avança até o inimigo mais distante em linha reta e fica incontrolável. Então, Ambessa suprime o oponente e taca ele no chão, causando dano e atordoando. Pra falar a real, isso não é nem uma ultimate de lutador, mas sim de uma Ambessa assassina. Te amo, Freak. A Ambessa tem muita mobilidade e pode controlar o flow da luta, já que os carregadores precisam sempre ficar espertos com ela. Driblando a visão inimiga, você pode buscar flancos e então guardar a sua ultimate para seguir o oponente, ou bater de frente na teamfight e com o seu ult aparecer no cangote do carregador mais distante. Na fase de rotas, eu recomendo que você faça bom uso da lane longa, pois é uma campeã capaz de encurtar distâncias facilmente. Se o top laner estiver dando mole na frente da sua torre, castigue ele. A Ambessa é tipo a sua mãe depois de te chamar pelo nome completo. A diferença é que em vez de chinelo na mão, ela tem correntes. Quando fica muito atrás, porém, ela sofre para voltar no jogo. O kit da campeã exige um estilo mais agressivo, sempre buscando o ângulo e a oportunidade certa para tomar a iniciativa, deixando ela exposta ao perigo. A Ambessa também traz pouca utilidade para a equipe como um todo, pois não possui muito controle de grupo. Então o lance dela mesmo é aproveitar a sua vantagem nas lutas menores e confrontos diretos. Quando vira aquele saquinho de ouro ambulante fora de posição, também conhecido como atirador, não deixe passar. Se você curte campeões tipo Darius, Rengar, Riven e Kalista, a Ambessa faz o seu estilo. Mas tome cuidado contra bonecos que podem parar o seu combo, como Pop e Gragas, ou duelistas safados como Camille, Fiora e Yone. A mamãe Ambessa tá chegando pra botar ordem na top lane. Clique nos links abaixo pra saber mais, ou a chinela vai cantar.